A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Moneybox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. Em sessão extraordinária realizada na manhã desta segunda-feira, os vereadores fizeram a leitura dos projetos enviados pelo Executivo Municipal. Entre os de maior destaque está o projeto de reajuste de 7,3% no salário dos servidores públicos municipais, baseado no índice de preços ao consumidor nos últimos 12 meses. Outro projeto pautado na sessão é a autorização de abertura de crédito no valor de R$ 499.780 para reestruturação e aquisição de materiais e equipamentos para as unidades de saúde do município. Também tramitam projetos para compra de máquinas para a Secretaria de Meio Ambiente, pavimentação do passeio da rua Oscar Matzenbacher, contratação de auxiliar pedagógica para as escolas municipais de ensino infantil, atualização nos benefícios por insalubridade e periculosidade de servidores públicos municipais, abertura de crédito para investimento no abrigo municipal, abertura de licitação para a construção de escola do programa Pró-Infância e autorização para uso de recursos para pagamento de pessoal e serviços terceirizados da Secretaria de Assistência Social do município.